10 Mas tá a saúde, tá melhor? Assim, 30 anos trabalhando de taxista. É. E eu, o tempo que faz, eu pelei pra me aposentar de tal jeito. Pra onde Dona Rita precisasse, ela tava disposta aí. Quando a gente tava passando necessidade, né? Era pra, na batalha, pra ajudar ela. Ajudar ela e o cremosinho que é filho também, né? Se eu pudesse, eu ajudava qualquer um que precisasse. Seu Chapeuzinho foi um pai pra gente. E tem pessoas que dizem, eu vou lá no carro velho disso. Chegou até lixo. Eu vou no carro novo. Tem um presente aqui pra dar ao senhor. Tô batendo. Um presente pro senhor aí. Ah, seu Chapeuzinho, o senhor merece. Isso aqui? O senhor é um guerreiro, o senhor merece tudo de bom. Agora bruto, eu quero ver o fornô da pro senhor agora. Humilhado. Que Deus ele te abençoar, dá muitos anos de vida, dá muito sossego a você e dá em dobro o que você tá me dando, porque você merece. Agora é o que isso. Pode olhar que é todo seu aí. Tá quitado e alinhado. Feliz Natal, feliz ano novo. Próximo ano novo pra todos. 2020 vem com tudo, se Deus quiser.